Boa tarde, galera do YouTube. Estou aqui com mais uma pequena demonstração para vocês. Aqui eu vou estar mostrando agora a furadeira de impacto. Ela é boa para você quebrar o concreto. Você pode quebrar concreto com ela, que ela tem martelete. E você pode usar ela como furadeira normal, para furar concreto, furar ferro, madeira e etc. Agora eu vou estar demonstrando como usar. Primeiramente, para quebrar concreto, você usa essa ponteira. Essa aqui é um ponteiro e tem a talhadeira também. Você puxa ela aqui. Encaixou. Tem 3 velocidades: furar concreto, para furar normal madeira, ferro. Eu vou colocar aqui martelete para quebrar concreto. Ela vai só vibrar. Eu mostrei. Agora eu vou tirar a ponteira. Tirei aqui. Agora aqui um abril, uma broca para furar ferro e madeira. Vou estar encaixando aqui também. Encaixou perfeitamente. Agora usar como furadeira. Vou mudar aqui. Furadeira para furar ferro e madeira. Vou estar demonstrando aqui um pedaço de madeira. Olha, furou perfeitamente. Furou perfeitamente. Agora, se eu quiser botar ela, mudar ela para reverso, para ela voltar a virar anti-horário, só mudar aqui o botãozinho e ela não vai virar, ela vai voltar para rodar em sentido anti-horário. Agora voltei para o normal. E agora para furar concreto, para colocar aqui, ó, um martelete, furadeira para furar concreto. Tem que mudar essa broca aqui. Em vez de ser aço rápido, vai ser uma broca de viga. E basicamente é isso. Uma furadeira de impacto. Essa aqui é da Bosch. A marca dela é muito boa. Muito boa. Valeu, galera do YouTube. Dê seu like, se inscreva no nosso canal.